Extra, são 20 horas e começa o Lance Livre no canal do Lance Livre, no YouTube, no Facebook, no grupo do Facebook, né? Lá está o Lance Livre. E no X, mais conhecido como Twitter, nas reportagens, Ibernon Monteiro, Renato Vanderlei, nos comentários, Daniel Campelo. A apresentação aqui é de Wilson Fernandes. Um oferecimento marketing com digital, oficina, o pisca-pisca, à direita da economia, e Itaécio, materiais de construção. Muito boa noite, Brasil. Recebeu boa noite do Gilson Selva, já chegando por aqui. Boa noite a todos da bancada. Estou na escuta do programa, já deixei o meu like. Se for fácil, não é Ceará. É verdade. Hoje eu até fui abordado por alguns torcedores, né? Hoje eu tive lá no meu amigo Jackson. A gente chega de Lava Jato, borracharia, fofocaria do meu amigo Jackson, né? Abraçar o pessoal lá da borracha, lá do Lava Jato, borracharia, fofocaria lá do meu amigo Jackson. Abraçar também o Luiz, né? O Jader, o pessoal lá do Supremo, Açaí. A gente tem uma parceria já há muitos anos. O Luiz, o Jader, essa turma muito amiga, né? Hoje a gente tem amizade aí por tudo quanto é buraco que a gente passa, né? Hoje eu estive almoçando aqui no restaurante da cidade, eu. E a patroa também encontrei lá o Wilker Marinho, né? O Wilker Marinho, torcedor tricolor, já é um ouvinte aqui do Lance Livre. Me reconheceu na churrascaria, apesar de eu estar um pouco diferente, mais magro, cabelo pequeno, né? Tudo. Mas o Wilker, assim mesmo, ainda me conheceu. A gente bateu aquele papo. Bom, rapaz, obrigado, Wilker, pela audiência, né? E agora pela sua amizade, né? Abraçar o João Guilherme Montenegro Ponte, já está aqui conosco. E o Fernando Freire, boa noite, os Fernandes, estou na escuta. Contando os dias e a hora para nós, torcedores do Ceará, gritarmos: é campeão, já estou ligado no Lance Livre. É isso. Bom, sabemos que o pessoal do Ceará, todos os torcedores do Ceará, estão aí realmente, né, naquela ânsia de gritar e somos campeão. Mas a gente tem que dizer que não é muito fácil. Ontem eu vi o jogo do Fortaleza, né, chamado, considerado as reservas, que aqui não é reserva, apesar de ter. Seis argentinos. Eu não sei, eu sou um pouco bairrista, sabe? E eu não gosto disso aí, não. Mas tudo bem, se trata de um time de futebol. Aqui eu não estou falando contra o Fortaleza, não. Por exemplo, eu não concordaria com uma seleção brasileira, como eu não concordo, uma seleção brasileira com um jogador que nunca nem andou no Brasil. Aliás, ele nasceu aqui, foi embora aí com 10 anos de idade, passou a vida toda por lá, joga um bom futebol. Aí é convocado para a seleção brasileira. A melhor seleção brasileira, ou as melhores, né, seleções do Brasil, as que ganharam as Copas, sempre tiveram um percentual muito mais alto de jogadores que atuaram ou atuaram no Brasil do que fora. Agora é essa moda aí de todo mundo na Europa. Engraçado, esse povo tudo na Europa e jogos na Europa é um sufoco. Para ganhar tem que. Né? Tem que apelar para um santo forte aí para ver se ajuda, porque se não for assim, não é não. Mas tudo bem, então ontem o Fortaleza entrou com seis jogadores argentinos. Né? Mas fazer o quê? O futebol permite, e está aí, tudo bem, os argentinos ganharam realmente do. Lá do esporte Trindade, ou é Tridente, um negócio assim, é Trindade, né? Já se tinha até comentado aqui, o Daniel tinha falado, é realmente muito fraco. Precisava ganhar o jogo, porque a coisa não vai ser tão fácil daqui para frente, mas parabéns aí aos tricolores, né? Apesar de ser um campeonato sul-americano, um Série B sul-americano, mas já são até vice-campeão dessa Série B sul-americana. Mas para se andar uma légua tem que dar o primeiro passo, né? Então é por isso que eu digo, pelo que eu vi ontem, né? Inclusive Fortaleza deve entrar em campo sábado já bem. Bom, ele vai entrar com o time, né? Não vai entrar com aquele time, mas de qualquer forma já entra com uma moral mais elevada, com o pessoal já mais seguro de si. Eu vejo o Ceará com o futebol. Hoje, muito bom, competitivo, mas em se tratando de uma final de um campeonato, a gente não pode apostar que vai dar isso, vai dar aquilo, aquilo outro, porque é complicado, né? É muito difícil você achar que vai dar certo, porque já ganhamos,
empatamos duas e ganhamos uma. Não é assim. Deixa eu aqui ver que, pelo amor de Deus, sabe? Na hora que eu estou realmente. Aí alguém quebra a sequência aqui do que a gente está conversando. Olha aqui. Bom. Ah, o Ibernão até está mandando aqui uma. Não sei o que o Carlos Tostói está falando aqui, mas depois eu vou até escutar e colocar no ar para que vocês também escutem. Ele mandou o áudio, eu não posso escutar agora o áudio do Carlos Tostói, mas vamos ver aqui o que vai dizer esse áudio. Bom, e hoje eu fui também abordado por muita gente para falar sobre a passagem, o falecimento aí do nosso colega Alan Neto, né? Alan Neto sempre foi uma pessoa muito reservada e eu tive a oportunidade de conversar com Alan Neto algumas vezes, quando tive a oportunidade de conversar com Sérgio Pontes. Mas qualquer um que chegar para qualquer um dos dois e perguntar se conhece o Luiz Fernandes, vai dizer que não. Sou muito reservada. Então eu não tenho muito o que falar do Alan Neto, mas se perguntar do professor, irmão dele, aí a gente já trabalhou praticamente, trabalhamos na mesma emissora por muito tempo, ele fazendo o programa Tricolor mais o Helder, que é um tricolor de quatro costados, aí eu já tenho mais uma certa intimidade. Mas fora isso, eu não tenho o que falar. O Alan Neto, ele entrou na casa de todo desportista por mais de 50 anos, né? Então, não se fala, não se tem o que falar do Alan Neto. E eu aqui não vou falar, rapaz, foi um grande comunicador, foi isso, aquilo, outro, até porque que amanhã pode ser eu, o Daniel, que está chegando. As pessoas, nascem, crescem e morrem. O que eu não concordo aí, eu acho assim, mas a natureza é que sabe o que tem que fazer, é quando morre uma pessoa de 20 anos, mas uma pessoa que viveu toda uma vida, teve a sua época, certo? Procriou, que fez tudo. Então, assim, eu só tenho que desejar boa viagem, que Deus o abençoe. É por aí o caminho das pedras. Bem, Wilker Marinho, que está aqui com a gente, boa noite. Oi. Foi um prazer conhecer você pessoalmente. Obrigado, Wilker Marinho. Francisco Soares, boa noite, Wilson Fernandes. Estava com muita saudade do programa. Soares, depois tu me diz aqui por onde é que você andava, porque eu senti saudade de vocês, sabe? Eu senti sua falta, que realmente. Cristiano Pedreira, boa noite, Quarteto Alvinegro. Obrigado aí, Cristiano. O Erasmo, boa noite, João Guilherme Toso. O Erasmo, meu primo velho que mora lá de São Paulo, está sempre ligado. Boa noite, primo. Cheguei mais cedo. Vão as coisas, já deixei meu like. Obrigado aí, primo. Nabil Mendes também, cheguei, boa noite. Já está chegando por aqui, te com força, como já diria o outro, né? Vamos ver aqui o Chacrinha, né? Boa noite, Wilson, Daniel, Vernon, Wilson. Eu fui para o enterro do Alan Neto, no Parque da Paz. Tinha várias pessoas. Bom, tinha que ter, né, meu amigo Chacrinha? É claro que tinha que ter várias pessoas. Você estava lá? Boa noite, grande Daniel, que é de Campeiro. Boa noite, meu amigo Wilson Fernandes. Boa noite para Ibernon Monteiro. Boa noite aos nossos amigos internautas, pessoal do Facebook, do YouTube, que juntos conosco fazem o programa Lance Livre. Programa que de segunda a sexta-feira vai ao ar das 8 às 9 da noite. Às vezes alguma exceção, como foi ontem, em função do horário do jogo do Fortaleza. Mas falando, já que eu falei no jogo do Fortaleza, Fortaleza e o Trinidense, lá do Paraguai. Quem acompanha aqui o Lance Livre, sabe que eu falei na semana todinha, dizendo que o Fortaleza não se preocupasse com isso, não. O adversário seria a viagem, ir para lá e voltar para cá, porque o adversário de lá, ainda falei mais, é o Lanterna do Campeonato Paraguai, campeonato que eu acho que o time da terceira divisão do Campeonato Cearense aqui pode disputar lá e olha se não for campeão. Então não tinha com o que se preocupar. E não deu outra coisa, 2-0 para o Fortaleza, e poderia ter sido até demais, né?
Agora, não vá pegar e ficar dormindo nos louros dessa vitória, achando, porque no momento é o líder, né? Porque o Boca Juniors empatou, Potosí empatou também, aí, quer dizer, cada um ficou com um ponto, ele ficou com três, é o líder. Mas não vá ficar dormindo nos louros dessa vitória, explico, porque os demais não são igual o Trinidense, não. É só olhar o Boca Juniors, etc, e coisa ilusa, né? Então, lá para frente é que o negócio vai pegar. Agora, o Tricolor tem, no duro, 2 dias para se preparar para o jogo decisivo do Campeonato Cearense. Vai ser nesse sábado, né? Aliás, não dá para se preparar em termos de estudo tático, essas coisas, não dá, não. Dentro de campo, não dá. É recompor as energias perdidas nessa viagem. Aí o camarada diz, rapaz, mas ele viajou para o Paraguai e foi de avião, não foi a pé, não. Eu sei disso. Mas cansa, sim, senhor, mentalmente cansa a qualquer ser humano. Então é se recompor, recuperar as energias desperdiçadas. Aí tem esse jogo do Ceará sábado, mas depois, olhe bem, depois desse jogo do Ceará, Fortaleza só vai jogar no dia 20. É contra o Altos do Piauí, aquele jogo que foi adiado, e botaram lá para o dia 20. Aí o Ceará pegou esse tema, Fortaleza só vai jogar no dia 20, e o Ceará tem aquele jogo marcado dia 10 com o Sport do Recife. Agora, não é só esse do Fortaleza com o Altos do Piauí, não. No mesmo dia do jogo do Fortaleza, também tem um jogo que foi adiado, Náutico e Bahia, também foi para o dia 20. Aí o Ceará pegou esse gancho e já se encaminhou para o STJD pedindo para também adiar esse jogo do dia 10, Ceará Sport. Ceará, colocando para o dia 20 também. Ceará está pedindo. Eu acho justa a pretensão. Se o do Fortaleza foi adiado com o Altos, se o do Náutico foi adiado com o Bahia, e tudo está para o dia 20, porque o do Ceará não pode ser também no dia 20, tudo é para a Copa do Nordeste. Eu acho que está cabível a pretensão do time do Ceará. Até porque todo mundo já sabe que ele está querendo, o Ceará quer tirar esse jogo de lá, colocar o para Natal, para João Pessoa, para cidades ali mais próximas lá do Recife. Até porque o pessoal lá do comando da polícia lá de Recife já declarou que não tem condições de dar segurança. Ora, Daniel, deixa eu perguntar uma coisa, não sei. É que eu estava aqui ligado aqui em outra coisa. Aí você olhou as datas aí direitinho, porque no dia 20 só tem mesmo o jogo do Fortaleza. Fortaleza e Altos às 19h30. Dia 20, que é um sábado, na Arena Castelão. Aí vem, na terça-feira, 9/4, CRB e Botafogo, né, da Paraíba. Na quarta-feira, dia 10, né, Bahia e Náutico, Arena Fonte Nova, às 21h30, Esporte Ceará, às 21h30, na Arena Pernambuco. Isso aqui já é a tabela divulgada pela CBF, sem modificações. Então, aqui hoje, inclusive, eu estava até comentando com algumas pessoas, o máximo que pode acontecer aqui é o Esporte, ou seu jogo sem torcida. E eu até duvido, e eu quero é que vá torcedor para esse jogo, né? A polícia já disse que não tem condições de dar suporte a esse jogo com os portões abertos, porque lá dentro vai estar no mínimo 50 mil torcedores, ele não pode segurar lá e fora. Então, eu não sei como é que vai ficar essa situação, mas que a tabela foi divulgada pela CBF, é essa aqui
e não foi divulgado nada, nenhuma punição ou qualquer outra coisa que venha proteger o Ceará lá em Pernambuco. Essa é que é a grande verdade. Vão entregar o couro às varas. Então, nem aí para o que possa acontecer. Pode continuar agora. O Ceará fez o pedido, está fundamentado. Você está olhando aí aquela tabela. Tabela não quer dizer nada, não. Tabela não quer dizer nada, porque ela está lá, mas tem as modificações. Náutico e Bahia, dia 20 também. Dia 20. Náutico e Bahia, dia 20. Não é dia 10, não. Quem? Essa tabela aqui, ela não é a tabela, essa é a definitiva. Ela já foi, é a definitiva, não é aquela que a gente leu antes de ontem, que era provável, não, essa é a definitiva. Definitiva. Ceará vai jogar dia 10 e o Fortaleza dia 20. Eu concordo com você, o Ceará devia jogar dia 20 também. Concordo. Mas a CBF divulgou a tabela essa. Pode olhar aí no seu alfarrábio aí, onde que a tabela é essa. Não estou dizendo que a tabela não é essa aí, não. Só estou dizendo que Náutico e coisa dia 20. Náutico e Bahia. É o mesmo jogo do dia do jogo do Fortaleza. Mesmo dia do jogo do Fortaleza. Ah, e aí é isso que o Ceará está se baseando. O Ceará entrou hoje. O Ceará fez peticionou hoje junto ao STJD, exatamente alegando isso e pedindo isso. Hoje o Ceará fez esse pedido. Agora, a propósito de Ceará... muitas críticas, todo mundo sabe disso, inclusive o próprio comentarista aqui, um mês atrás, dias atrás, em cima do Mancini, até aquela história que não deveria ser o treinador do Ceará, mas você fazendo um levantamento, esse cidadão já tem história no Ceará, rapaz. Ele, em 2002, ele foi campeão cearense, vestindo a camisa do Ceará como jogador, em 2002, não é? Em 2011, ele de novo foi campeão cearense, agora como treinador. Olha aí, tem já essa história dentro do Ceará. 2002, repito, como jogador, 2011, como treinador. E aí, será que merece agora uma melhor atenção, uma melhor avaliação? É esperar esse jogo de sábado, porque tudo se define no resultado. Se o Ceará ganha, é campeão cearense, tira o pirulito da boca do Fortaleza de ser hexa, não é? Agora, se perde, aí o pau canta de novo, é em cima da diretoria, é em cima do treinador, os jogadores não prestam. Essa é porque é assim que a banda toca no futebol. Só que o Ceará, esses dias descansando, esses dias reativando o gás para esse jogo. E pelas declarações de alguns jogadores, eles estão pensando seriamente na conquista desse campeonato. Uma coisa é certa, o jogador do Ceará vai ficar, vai ter entusiasmo, porque ele vai ter lá no Castelão, nas arquibancadas, em todo canto, cadeira, o diabo a quatro, a grande maioria vai ser torcedores do Ceará. A grande maioria vai ser de torcedores do Ceará. Isso aí já é realmente importante. Eu sei que tem gente, eu mesmo já disse isso várias vezes, gente, não, negócio de torcedor, se torcedor ganhar esse jogo, aí a gente vai se lembrar de 1950, no Maracanã, Brasil e Uruguai. Mas ali fugiu a regra, né? É importante o torcedor no estádio, não é só para arrecadação para o clube, não. Não é só dinheiro para o clube, não. É exatamente o incentivo, né? Empurrando a galera, e a galera empurrando os jogadores dentro de campo. Agora, para isso também tem que ter medida, porque tem um torcedor que vai para o campo e ele já vai, às vezes, de olho em determinado jogador. É um exemplo agora do Saulo, função daquele gol que perdeu. Se ele põe o Saulo de saída e o Saulo erra logo uma, duas bolas ali, menino, aí vão ficar pegando no pé dele. É assim, já é diferentemente do futebol argentino. É o coisa do torcedor argentino. O time dele está perdendo, mas ele está lá
incentivando, empurrando para frente o tempo inteiro. É diferentemente do nosso torcedor aqui. Agora, que a maioria vai ser torcedor do Ceará, não tem a menor dúvida. Basta ver quantos, quantos torcedores já asseguraram presença no Clássico. Na faixa de 50 mil torcedores lá no estádio, com a grande maioria sendo da torcida do Ceará, evidentemente, porque o Ceará é o mandante, meu caro Wilson Fernandes. É isso. Bom, Gilson, Céu Wilson, eu deixei minha mensagem lá no início do programa, mas eu li sua mensagem no início do programa, viu, Gilson? Você foi que não entrou no início do programa, mas a sua mensagem no início do programa eu li. Francisco Soares, Wilson, eu sempre falava que estava doido que começasse o campeonato para o Ceará meter a chibata na estética. Já ganhamos uma. Bom, aí o Suárez está dizendo. Wilco Marinho, dia 14 tem São Paulo e Fortaleza no Morumbi. É verdade. Dia 14, São Paulo e Fortaleza. Bom, eu não sei por que adiaram isso aí, está indo para o dia 20 realmente. Wilson, eu estava tentando todo dia sintonizar o seu programa, mas não conseguia. Não sei por quê, porque você está sintonizando direito. YouTube, Facebook, tem aí no Twitter. Ari Pereira da Costa, boa noite, meu amigo Luiz Fernando, Daniel e Bernão, restando aqui a audiência, já deixei meu like, hein? Zé Carlos Pontes, só que o relator que decide, estamos falando ainda do relator que decide, ainda não deu o seu parecer, tudo pode mudar. Bom, também concordo. Eu acho sim, a data dos jogos, eu acho difícil mudar. Agora, a preocupação do Ceará com o jogo do esporte é grande, eu concordo plenamente. Agora, Eu olhei duas tabelas, a tabela do aplicativo e a tabela aqui do Diário do Nordeste. E dia 20, na tabela que tem aqui, eu gostaria até que o Daniel... Quando o Ibernão entrar, ele deve confirmar. Se houve alguma mudança agora na parte da tarde. Como o Daniel está dizendo que esse jogo do Náutico mudou para dia 20, eu também concordo que o Ceará realmente vá para cima. Por que só o Ceará pode jogar um jogo em cima do outro e o Fortaleza não? Né? O esporte não, aliás, o Bahia não. Aí não, eu não concordo, não. O João Guilherme, definido até agora, Esporte Ceará, dia 10 de abril, às 21h30. Até agora, né? Chico Lopes, Wilson, já comprei nossos ingressos, vai dar vozão, se Deus quiser. Wilson Macário, quando for na participação do Ibernon, pergunte se ele está sabendo que tem três jogadores do Nova Iguaçu acertados com o Ceará. Olha aí, viu? Francisco Carlos de Almeida. Boa noite, Wilson, Daniel, Campeiro. Nós vamos ser campeão. Vai ser uma batalha contra um time melhor, taticamente. Mas no final, vamos levar a taça. Anota aí, Wilson Fernandes. Olha aí. Pô, isso aqui deve ser o Silvio Jorge, quer ver? Esclarecendo porque o Trindidense conseguiu a vaga na Copa Sul-Americana 2024. Porque em 2023 foi terceiro colocado no Campeonato Nacional e vice-campeão da Copa do Paraguai. Já em 2024 está na vice-lanterna do Campeonato Nacional do Paraguai. Eu vou dizer uma coisa para você. Eu vi o jogo e eu digo uma coisa. Se aquele time fosse melhor treinado, porque o time é muito infantil, mas se ele fosse melhor treinado, ele tinha dado um trabalho assim, outro Fortaleza, porque o time é raçudo, bom jogador, mas muito mal treinado. O desenho dentro de campo não ajudou. O Fortaleza pintou e moldou, né? Acho até que 2-0 foi muito pouco. Bom, João Guilherme, Ceará pede adiamento contra o Sport para 20 de abril, Copa do Nordeste, às 7 horas. Ari Pereira da Costa, já tem 53 mil confirmados. Ok, Daniel? 53 mil. Falar em 53 mil, nós estamos com mais de 50 pessoas só aqui no nosso chat, fora a turma que está escondida aí por trás da cortina, viu? Ricardo Oliveira, boa noite, Wilson Fernandes, Bernão Monteiro, Daniel Campeiro, um grande abraço, amigos. Os Fecais comemorando vitória no fortíssimo lanterna do Campeonato Paraguai. Sou mais vozão. Bom, e Bernão Monteiro chegou por aqui. Boa noite, grande Bernão, que é de Monteiro. Aquele abraço, Daniel, Wilson, amigos do Lance Livre. Eu até mandei um vídeo para você aí, meu caro Wilson Fernandes, mas aí procurei saber aqui, me falaram que era o nome que eu botei aí, não é.
e está no grupo da PCDEC. Não sei, só pode ser diretor do Fortaleza, se você quiser botar mais. Não, não, eu achei o seguinte, olha, porque você está dizendo aqui que é o Carlos Tortoi. Não é. Eu estou achando primeiro, muito diferente da aparência do cara aqui, não tem nada a ver com o Carlos Tortoi. Pois é, não é ele, não. Ele tinha feito aquela cirurgia para diminuir, né? Não é ele, não. Não é ele. Que me passaram o que era. Na mesma hora eu digo, não coloco, pode até colocar, mas sem dizer. Não, dizer o nome, né? Que ainda não me disseram quem é aqui. Pode até colocar o cara já tranquilizando a torcida do Fortaleza que o julgamento de 5 jogadores do Fortaleza não vai acontecer amanhã. Não vai acontecer amanhã. Ele afirmando que tem que ter o prazo de 72 horas. Ora, tudo armado, né? Tudo armado. E perguntei aqui no grupo da PCDEC quem é. O cara bota o vídeo no grupo da PCDEC e não bota o nome da pessoa. Eu perguntei aqui a todo mundo, pessoal. Ninguém sabe, quem colocou não sabe. Gabi, é isso. Ele conhece o cara, né? Pois é, o cara botou isso e não sabe quem é. Agora, mas me parece que colocaram aqui, que é o doutor Alexandre. Agora parece que ele não é nada do Fortaleza, parece que ele é do STJD. E o cara dá uma afirmação dessa. O que ele está dizendo aqui é que a nossa torcida pode ficar tranquila que o nosso time não vai ter nenhum problema para entrar em campo sábado. O que ele está dizendo aqui é isso aí. Então ele é torcedor, velho. É, ele é para ser advogado. É. Agora não me confirmaram aqui quem é, se é advogado, se é diretor, se é do STJD, mas é o seguinte, o que eu dei uma olhada hoje à tarde, é que o jogo Ceará Sport vai ser lá em Pernambuco, na Arena Pernambuco, né? Só que com um porém, até o Sport e a Federação foram a governadora, ela disse que a Polícia Militar tem condições de dar segurança para as torcidas, para os dois times e tudo mais. Mas isso não compete ao governo, isso compete à CBF, à Federação e aos clubes. Foi, realmente ela disse a coisa certa. Então, por enquanto, o jogo está marcado para a mesma data, não foi mudado de maneira alguma, dia 10, lá na Arena Pernambuco, de portões fechados. E a polícia disse, Daniel, o Ibernon, a polícia disse que poderia dar, certo, coberto, mas com os portões fechados. Isso. Aí a polícia poderia agir nas ruas, mas no estádio. Exatamente. É, eu vi também, dá segurança sem torcedor no estádio. Então, mas o tá lá esperneando o Esporte e também a Federação de lá, que até frescou aqui com o Ceará e com a Federação Cearense. Mas vamos aguardar o que é que realmente vai ser definido. Pode mudar muita coisa aí. Agora, certo mesmo aqui, já foi dito que o jogo vai ser lá. E tomara que seja de portões fechados. E aí vai ser uma boa para a equipe do Ceará. O Ceará que pode perder o zagueiro Ramon Menezes para a decisão de sábado. No coletivo de ontem, no trabalho de ontem, ele sentiu uma contusão. Vamos aguardar. Se não foi contusão muscular, ele pode jogar. Ainda dá para jogar. Agora, se foi contusão muscular, tchau, Brasil. Mas ele tem um substituto, eu penso. Eu quero ter a opinião sua e do Daniel. Eu acho que ele tem um substituto à altura. O David Ricardo. Também e acho. Se não der para o Ramon, vai ser o David Ricardo que vai no lugar dele. E amanhã, trabalho, o último trabalho do Ceará, portões abertos para o torcedor. Amanhã, pela manhã, no Carlos Alencar Pinto, no Pintão. Portões abertos para o último trabalho do Ceará. Aí sábado será a grande decisão. Bom, Evaldo Falcão, boa noite a todos. Abraço, Ibernon.
e o Carlos Almeida, o trem partiu rumo aos céus. Grande Alan Neto, ficou saudade e o legado, isso é verdade. Gilson Selva, torço para o Bozão desde década de 70. O Lance Livre é o primeiro programa que participa em respeito ao Wilson Daniel e Bernon Monteiro. Olha aí, pode continuar, Daniel, é com você. Olha, a decisão Ceará, sábado e Fortaleza. O Bernon falou aí acerca da dúvida com relação ao zagueiro Ramon. É um grande zagueiro, bom zagueiro, é. Agora, sem dúvida nenhuma, se não der para ele jogar, não é esse motivo do torcedor ficar com a pulga atrás da orelha, não, preocupado, não. Porque entraria, ou entrará, depende, né, o David Ricardo, que também dá conta do recado, que também é bom zagueiro, que já está acostumado a jogar no time titular do Ceará. Eu não vejo problema nenhum nisso aí. Até porque Ceará e Fortaleza, desde o começo do campeonato cearense, que estão iguais em tudo. Os senhores devem estar lembrados, os senhores que acompanham o Lance Livre, esse programa do Wilson Fernandes, que eu já disse aqui, quando terminou a fase aquela de classificação do campeonato cearense, eu disse aqui que o Fortaleza terminou. Foi 7 jogos. Fortaleza terminou com 4 vitórias e 3 empates. O Ceará, também 7 jogos, 4 vitórias e 3 empates. Quer dizer, os dois empatados. Aí vão para o primeiro jogo da decisão, empate. Então, continuam empatados. Agora 4-4, 4 empates, 4 vitórias e 4 empates para cada um no campeonato cearense até agora. Esse de sábado vai ser o jogo do pega para capar, né? Um desses aí vai ter que dançar esse jogo do dia 6, Ceará e Fortaleza. E nas fofocas já estão, eu sei que perto de clássico Ceará e Fortaleza sempre tem essas notícias de times interessados em jogadores de Ceará, de Fortaleza, mas agora surgiu o boato de o Vitória da Bahia ter interesse em repatriar, digamos assim, o nome dele, o Marinho, que jogou lá em 2016, e o Vitória disse que o Vitória está de olho, está querendo de volta o jogador. Não sei se o Fortaleza vai tentar segurar, ou se não vai dizer, assim, não, pode ir, pode ir. Agora, enquanto isso, o Tricolor está procurando também mais um camisa 9 e um camisa 5. Ele está procurando, sabe que não pode mais naquele negócio de janela, jogador lá de fora, não pode. Tem que ser jogador que atua no futebol brasileiro, né? Mas já disse que os camisa 9 são muito caros, né? E não tem disponibilidade. Aí o camisa 5. Fortaleza botou o olho nesse Emmanuel Martínez, ou é Martinez, né? Que é argentino, que joga no América Mineiro, mas que esse ano, por exemplo, ele nem em campo entrou ainda, né? Aí o Fortaleza se interessou dele, já foi procurado. Mas sabe o que é que o jogador disse? Não ao Fortaleza, porque o Fortaleza quer por empréstimo, e ele só quer sair lá do América se for em definitivo, se for comprado a transação assim, por empréstimo, ele disse que não vem para o time do Fortaleza. Bom, o Renato Vanderlei já está aqui conosco, vamos às novidades. Boa noite, grande Renato, que é de Vanderlei. Boa noite, amigos do Lance Livre. Estamos chegando com mais uma edição do Plantão Esportivo, informando para você, amigo ouvinte, que o Náutico Capibaribe oficializou a contratação do técnico Mazola Júnior. O treinador estreia logo no jogo de volta na final do Campeonato Pernambucano, no sábado, contra o Sport Clube do Recife. E por falar em treinador, Jair Ventura renovou com o Atlético de Goiás. Agora, o técnico tem vínculo com o Atlético até o fim da temporada 2024. Uma outra informação é que nenhum time brasileiro venceu pela primeira partida da fase de grupos da Copa Libertadores. São Lourenço 1, Palmeiras 1.
Alianza Lima 1, Fluminense também 1. Já o Botafogo perdeu em casa por 3-1 para o Júnior Barranquilla da Colômbia. E o nosso trabalho tem o apoio da Via Metro, que é transporte de qualidade, e tem a administração do nosso bom amigo André Esquinazzi. E a CBF divulgou na madrugada desta quinta-feira a tabela detalhada com as primeiras rodadas do Campeonato Brasileiro de 2024. O Fortaleza estreia no sábado, dia 13, às 21 horas, fora de casa, contra o São Paulo. Uma última notícia é que o primeiro dos quatro clássicos consecutivos entre Paysandu e Remo terminou sem abertura de contagem. Na noite desta quarta-feira, os rivais se enfrentaram em Belém pelo jogo de ida da semifinal da Copa Verde e empataram em 0-0, deixando a decisão da vaga para o jogo da volta. Foi Renato Vanderlei para o Lance Livre. É isso, Renato. Um oferecimento, oficina, o pisca-pisca, a direita da economia, hein? Especialista em recuperação de faróis, lanternas e retrovisores. E o mais importante, sem mexer no design original da peça, seja nacional ou importado, ou pisca-pisca, troca ou recupera, farol, retrovisor, lanterna do teu carro, com uma economia de bolso de até 50%. Para quem achava que farol, retrovisor, lanterna não tinha conserto, aí é só falar com o pessoal do ou pisca-pisca. São 27 anos de experiência no mercado. Avenida Heráclito Graça, 1475, ali na Aldeota. E Itaécio Materiais de Construção, hein? O depósito Itaécio que você conhece, agora ficou muito mais elegante e com melhor preço. No atacado ou no varejo, não tenha dúvidas. Tudo você vai encontrar em um só lugar. Itaécio Materiais de Construção. Estrada Velha do Icaraí, ali bem próximo à rotatória aqui na Calcaia. Olha o fone zap aí para você tirar alguma dúvida. 988-80-0502. 988-80-0502. E o João Guilherme diz o seguinte, olha. A pessoa lá, não sei onde é esse lá, não vai escutar o programa amanhã. Vai viajar. Então gostaria que vocês dessem os palpites para sábado, porque eu estou querendo é gastar meu dinheiro todinho. Então vamos começar aí, né? Hoje vamos começar com o Daniel, né? Não, quem foi que deu o primeiro naquele dia? Foi o Ibernov ou foi o Daniel? Foi você que começou. Então, pronto, naquele dia foi tu, foi eu, agora é o Ibernov. Ô Wilson, antes aí, uma notícia de hoje aqui lá de Recife, foram presos o presidente e o vice de uma das organizadas do esporte. E eles confessaram que eles foram os mandantes, o vice, o presidente e o vice. Mas só que erraram onde? Eu não disse naquele, no segundo dia. É. Em vez de tacar a pedra no onde de torcida e bombe não sei o que, jogaram, foi da delegação do Fortaleza. Aí eles confessando aqui que eles foram os mandantes, mas erraram o alvo, que seria no onde de organizada do Fortaleza. Aí foi... Meteram o chumbo, foi na delegação do Fortaleza. Independente de ônibus, tinha gente lá dentro do mesmo jeito. Exato. Né? Exato, não tem aí a desculpa de Jacu. Não tem... qualquer maneira ia ferir alguém e tudo. Agora eu vou dar meu palpite. É. O palpite para o jogo decisivo de sábado. 1-0 pro Ceará, gol do Pulga. 1-0, de quem é para o gol? Pulga. 1-0 Ceará. É você, Daniel. Tirou o pedido da minha boca. Mas para não ir para cobrança de tiro livre da marca do pênalti, quer dizer, se terminar empatado, eu vou lascar 2-1 pro Ceará. 2-1. Rapaz, aí só restou para mim um 2-0. Não tem outro placar, porque eu não vou botar 3, que eu não sou doido. Sobrou 2-0. É? Ou então você pode dizer o Ceará ganha nos pênaltis. É, mas aí, se eu disser que o Ceará ganha nos pênaltis, se for só para ir para os pênaltis, eu digo que vai ser 0-0 e vai para pênalti. Aí é que e ganha. Aí, ganha. Pênalti, aí é que tá. Se não tiver placar nos pênaltis, aí tudo bem, né? Mas eu acho que 0-0 é placar.
0x0. Exatamente. Isso. Viu? E, mas finalmente, trocando em miúdos, qual é o seu placar? 0x0. Ah, agora ficou esclarecido. O senhor disse 2, agora aí ia ficar com 2 placares. Aí não, não é concorrência. A gente está falando do jogo. Aqui então, resumindo, 0x0 para você, 1x0 para o Ibernon e 2x1 para o Daniel. Pronto, tá aí. Anota aí e pode o meu Pix, você já tem. Rapaz, o Daniel, uma semana só, ele faturou. É, mas peraí, deixa eu dizer uma coisa, eu tenho que avisar para ele lá, ele vai ter que ligar primeiro para mim, porque o meu celular, você já sabe disso, eu estou com outro celular, foi, invadiram aí, não sei quem, tá um vírus desgraçado, eu mandei formatar, ainda não recebi, aí estou sem Pix, estou... Rapaz, uma desgraça atrás do outro, perdi o cartão de crédito, tá tudo, mas estou resolvendo aqui. Mas, por enquanto, deixa meu Pix guardado aí, viu? A gente combina. Bom, aliás, não, pode transferir para minha conta do banco. Pronto. E eu vou dizer aqui o time que eu acho que vai iniciar o jogo sábado, do Ceará. Richard, Raí Ramos, o Matheus Bahia, Dedicado e Matheus, o Matheus Felipe, que é o zagueiro. Vou começar de novo. Richard, Raí Ramos, Matheus Felipe, David Ricardo e Matheus Bahia. Richardson, Guilherme Cartilho, Mugni e Lourenço, Pulga e Aylon. Penso que vai ser assim. Um bom time. Bom time, sem dúvida nenhuma, né? Agora, até porque fica um meio de campo muito qualificado, tanto na pegada quanto na saída de bola. Para pegada, ele tem 2 ou 3 ali ao mesmo tempo, que é que são o Richardson, o Castilho e o Mugni, né? E agora, também são 2 que também sabem sair. Aliás, são os 3 também, o Richardson também sabe sair. Então, esse aí é um bom time do Ceará e deverá ser realmente esse time aí. Eu gosto do time com 3 volantes. Agora, 3 volantes que saem para o jogo. E esses 3 volantes aí saem para o jogo. Pois é. É isso que a gente está falando. Agora, com um detalhe, que eu vou alertar aqui, estou alertando de agora o Ceará, o treinador do Ceará, para ele, olha, orientar alguém exatamente desses volantes ali do Ceará, para na subida do Raí Ramos, alguém fazer a cobertura dele, que é por ali o caminho que o Fortaleza vai ficar explorando. Anote o que eu estou dizendo aqui agora, para depois você ter a confirmação, depois você vai dizer, não, você tinha razão, então, você errou, o Fortaleza não foi por ali nenhuma vez. Pode anotar que vai ser por onde o Fortaleza vai tentar atacar a defesa do Ceará, nos costados do Raí Ramos. Bom, o Cláudio Rios, estou na escuta, brother. Esse negócio com torcedores não vai dar certo. Estão brincando com coisa séria. Ele está falando aqui é do jogo lá contra o Sport. Eu também concordo, porque os caras, rapaz, jogo Sport não, estavam se matando, tu calcula o Ceará, vai daqui para lá. Cristiano Pedreira, mais conhecido como Cristiano, lá do Benfica. Será que essa pessoa do vídeo, né, o neto do Júlio Salles... Ele é advogado. Rapaz, pode ser mesmo, viu, Daniel? Passa aí. Realmente é o neto do Júlio Salles. Ele colocou aqui agora no grupo da PCD, que é o Dudu. Ele botou aqui, Sérgio, defensor do Fortaleza. É o Dudu, meu neto. Aí ele dá uma, o Júlio Salles dá uma rasgada aqui no STJD, que fez tudo errado. E ele já tinha, ele vinha falando no programa lá da Assunção que este julgamento não iria acontecer, porque foi feito tudo errado no TJF. TJDF, que realmente
não fez as coisas direito. TJDF, né? Nada mais, nada menos que TJD da Federação. Isso. Pronto. Precisa dizer mais alguma coisa? Não. É da Federação. STJD não é. É TJD só. Exato. É, pois é. Estou dizendo, não precisa dizer mais nada, porque aqui não vai ser julgado. É aqui da Federação. É aqui da Federação. É, eu sei disso. Se fosse preciso. Aí tinha julgamento, viu? Na hora, tinha acontecido há muito tempo já o julgamento, já tinha acontecido. Na primeira vez. Daniel, só um minutinho. A incongruência, a falta de raciocínio, não. A maldade usada, sabe, contra o Ceará. Por quê? Porque tinha um dirigente do Fortaleza, o presidente do Fortaleza, também ia ser julgado naquela data. Como ele não pode ser julgado pelo TJD, por isso que suspenderam a audiência, né? Aí eu vou dizer uma coisa, tinha nada a ver, tirava o nome dele da pauta e os jogadores seriam julgados. Esse seria o bom senso se houvesse honestidade, se houvesse. Mas... Na mesma hora, agora tem outro detalhe, eu colocar aqui o árbitro de sábado vai ser o Daronco, aquele bombadão. Aí o que era de torcedor do Fortaleza, tudo contra. Aí eu voltei lá, rapaz, é o Daronco, aí o bombado é o melhor que tem, rapaz. É. E é escroto. Aí os caras disseram, aí os caras lá do Fortaleza disseram, rapaz, é bom que não precisa nem de polícia, porque é o seguinte. Eles querem, Bernão, aquele ato, aquela ata que deu o pênalti em cima do Marinho contra o América. De Natal, eles querem aquele ali, eles querem. Com certeza, queriam aquela, né? Se fosse antigamente, colocavam. Aí foi escolhido o Daronco, que é escroto mesmo, e bota pra ferver e não quer conversa nem com o jogador. Já sabe que o Marinho é cair e não cai. E aí é outra conversa. O Evaldo Falcão tá dizendo iguais em tudo mesmo, né? E o Fabrício Vieira... Boa noite, Wilson. Daniel Ibernão, acredito na vitória do Rosão sábado, hein? Almir Teles, tá ligado aqui com a gente? Ceará é Ceará. Temos que ganhar para sermos campeão. Só o que desejo e o que desejamos. Pronto. Francisco Carlos Almeida. Árbitro é uma muralha na China. Vamos ver se homem vai ter moral para segurar os nervos, tanto do lado como do outro. Exemplo, Blitz, Richardson, sem falar em Jean Imer, que já entra com o cartão amarelo. Rapaz, Jean Imer realmente é mesmo, viu? E Bernão, o que você acha do narrador Léo Maia? O cabra é bom mesmo, não é? Rapaz. Grande locutor, Léo Maia, é o Ferra. Grande Léo Maia, grande locutor do futebol cearense. Aqui o Silvio Jorge. Fortaleza vai ganhar sábado com uma parte do Cruzeiro. Richard vai engolir um frango. Mas vai ser perdoado porque já pegou muito. Silvio Jorge. Rapaz, não sabia que o Silvio Jorge, ele era evidente, né? A turma aqui. Evidente, né, Daniel? Você que entende aí dessas coisas aí. É. Evidente, né? A pessoa aqui, Fortaleza vai ganhar sábado com uma falha do goleiro Richard. Vai engolir um frango. Mas vai ser perdoado. Tá vendo aí? O cara tá bem. Já combinou. Com a mente dele, a mente dele. Combinando com a mente dele. Agora, o Ceará tá na hora realmente de... Por isso que tá a maioria falando do Ceará. Tem que respeitar, lógico, né? Fortaleza, mas ter com o respeito vindo na frente. Agora, a decisão dos jogadores que entram em campo é daquela do faminto que vai no prato de comida, o bom jogador vai na bola. Tem que ir o jogador do Ceará ir assim, na bola. É o prato de comida. Sabe? Porque há 5 anos que o Ceará não sabe o que é ser campeão cearense. E se perde,
Fortaleza vai ter um título que o Ceará não tem, que seria o de Hexa. Então é mais um motivo para o Ceará realmente fazer tudo, como diria, das tripas coração. Tem time para isso? Tem. O do Fortaleza já foi cantado em verso, em prosa, mas não teve. Fazia tempo que ele não sabia nem o que diabo era uma vitória. Ganhou agora porque foi mesmo que empurrar um bebê em ladeira nesse Trindense. Agora vamos ver, é sábado no jogo Ceará e Fortaleza. Bom, o João Guilherme está dizendo, só tem o receio desse título para o Ceará por causa da Federação Cearense, que é toda colorida. Bom, realmente é verdade, mas eu confesso para os amigos e para a minha audiência, eu até tinha dito que se o Ceará passasse pelo Fortaleza na Copa do Nordeste, ele tinha 99% para ser campeão da Copa do Nordeste. Se ele passar pelo Sport, eu não duvido não, mas não, que ele seja campeão. Porque aí, meu irmão, eu vou dizer agora para você, o Ceará teve na boca do buraco para ficar fora da Copa do Nordeste. E ele pegou, na minha opinião, dessa turma aí, das oitavas, ele pegou mais forte. Ele pegou mais forte. Wilson, vamos aqui uma palhinha aqui do senador Cajuru, ele falando do presidente do Botafogo, que vai ser convocado para ir lá no Congresso. Diga aí, doidinho. Testo, ele tem que estar aqui, eu fui o primeiro a convocá-lo, e se ele não apresentar as provas, eu vou pedir voz de prisão na hora para ele. A polícia vai estar ao nosso lado ali, toda a reunião da CPI, a polícia está ali, porque tem que sair daqui preso, ou então da Polícia Federal, assim que ele nela comparecer. Porque hoje eu tive contato na Polícia Federal, eu entrei com uma ação ontem, pedindo que a Polícia Federal o ouça imediatamente, e ele não está sendo localizado. Há informação que ele está em Paris, outra que ele está em Dubai, e surpreendentemente ontem, nas redes sociais, no Twitter dele, ele cumprimentou a mim, ao Romário, dizendo que essa nossa CPI vai fazer história no futebol brasileiro, que vai trazer aquilo que você colocou muito bem na abertura dessa nossa conversa, que é um escândalo jamais visto no Brasil, que envolve time da história de um São Paulo Futebol Clube, que eu não consigo acreditar, que 5 jogadores do São Paulo com bons salários se venderiam e receberiam propina da presidente do Palmeiras, a Leila, para aquele resultado de 5-0 no Campeonato Brasileiro na Série A. E que o Palmeiras comprou arbitragens para ser campeão brasileiro. Não são 2 times históricos, não são times de Série ET. Esse texto, ele tem que estar aqui. Rapaz, a denúncia dele não é contra o time, não. A denúncia dele é contra os jogadores, não é contra o time, não. É contra jogadores. Você quer ver uma coisa? Eu não me lembro quem era, rapaz, um jogo passando aí. O goleiro vai ABC e Maranhão. O goleiro vai lá, pega a bola, cai no chão, pega a bola. O zagueiro dele vem e põe a mão. O jogo estava 1-0 pro Maranhão. Aí o goleiro com a bola na mão, deitado no chão. O zagueiro vem e põe a mão na bola. O juiz, pênalti. O ABC foi lá, cobrou e empatou. Olha aí, se isso não está na boca de apostadores. Agora tem uma coisa, viu? Olha, esse cidadão aí, ele ganha uma fortuna, ele tem direito à moradia, auxílio paletó, auxílio cacetóio, sabe? Mas não é para estar se metendo, ele tem que resolver os problemas que estão acontecendo no Brasil hoje. Não é para estar se metendo em problemas de futebol, não. Eu não estou dizendo aqui que não esteja acontecendo nada ou que esteja tudo errado, não. Mas esse cidadão aí, que já está atrás de voto não sei para quem, ele não tem moral para se meter em outro tipo de assunto que não seja os assuntos. Ele não foi eleito para resolver o problema do Botafogo, ou do Fortaleza, do São Paulo, ou seja, de quem for, não. Ele foi eleito para resolver os problemas, que tem muitos problemas, é do Brasil. Certo? É por isso que ele foi eleito senador. Ele faz essa zoada todinha porque ele tem imunidade, sabe? Porque no duro, se ele não tivesse, quem era para preso era ele. É verdade. Esse cidadão aí, meu amigo, ele não tem moral, pelo que ele discute dentro do Senado,
Ele não tem moral para absolutamente nada. Nós estamos de mão atada com esse tipo de gente, se metendo em futebol. Rapaz, quem tem que se meter em futebol é a CBF, a FIFA, o STJD, como disse o Daniel, o TJDF. É esse povo que tem que se meter no futebol. E eu acho que tem entidade acima de tem leis para isso. Não é esse camarada aí, tá? Porque eu não sei como é que um Estado elege uma apostema dessa. Se bem que aqui tem um que é do mesmo jeito. A gente está aqui jogando pedra no telhado dos outros. Suas considerações, grande Bernon. Abraço. Ele já mudou. Ele estava com um e já mudou. Esse aí, esse senador aí. Mas aquele abraço, boa noite. E tudo pode acontecer. A gente volta amanhã, sexta-feira. Eu tô com um palpite que o Ceará vai ganhar este campeonato, rapaz. Abraço. De 2-1. De 2-1, né? Ou então de 1-0. Eu acho que esse jogo vai dar de 0-0. O Almitério está dizendo aqui, ó. Vamos ter cuidado com o garapeiro Pikachu. E eu vou concordar aqui com o Almitério. E o Juscel está dizendo, pelo gosto do Fortaleza, que apitava esse jogo era o presidente da federação. E eu também vou concordar com ele, viu? O Cristiano Pereira tem até bruxos. Vixe, João Guilherme, vai ser reprise. O jogo de sábado. Tichaça já levou um frango. Olha aí. Pronto. Francisco Carlos Almeida, como dizia o meu avô, aquele Jean Irmes, é um doido ensapatado. Carlos Moreira, amigos Wilson Fernandes, Daniel e Bernon, espero que se o Mancini escalar o Saulo Mineiro, ele não bate ninguém no coração. Rapaz, olha, o Saulo Mineiro me fez perder 200 pau. No jogo passado, quem perdesse 200 pau do Carlos Saulo Mineiro foi o Bernon Monteiro. Então, como eu já sei que ele vai perder o gol mesmo, então eu já estou dando aí 0-0. E você, e... Daniel? Ele não bota ele de saída, não. Não pode ficar. Pode anotar o time quase provável. Ninguém pode dizer, porque ninguém sabe o que está passando na cabeça do treinador do Ceará. Mas o provável time realmente do Ceará é aquele que o Ibernão escalou há pouco tempo aí, sem dúvida nenhuma. E tem o meu aprovo. Agora, mais um programa. Chegamos ao final de mais um programaço chamado Lance Livre. Na certeza de que amanhã estaremos de novo aqui, contando com essa audiência formidável, extraordinária, do pessoal do YouTube, do pessoal do Facebook. Agora, pessoal do YouTube, olha o like, pessoal, likezinho aqui, por favor. Sabe? Não custa nada você pegar, tacar o dedo aí, o Wilson Fernandes, acha é bom. Tchau, até amanhã. Até amanhã, Daniel, um abraço, tamo junto. Bom, é isso aí, né? Trabalhamos em nome de Marketing Com Digital, a empresa aí do Grupo Natanael Oliveira. Oficina, o pisca-pisca à direita da economia e Itaécio Materiais de Construção. Chegamos ao final de mais um Lance Livre, hein? Na promessa de voltar amanhã, se Deus quiser, a partir das 20 horas. Eu gostaria de contar com a presença novamente dessa turma que esteve aqui conosco, né? Durante essa uma hora tivemos muito mais de 50 pessoas aqui interagindo com a gente aqui no nosso chat. Então, eu gostaria de ter essa turma de volta. Se eu não li todas as mensagens, mas eu li o nome de todos. Então, eu só tenho a que agradecer. Então, muito obrigado a todos. Uma boa noite.